Falou, pessoal, beleza, mas eu vou mostrar mais três séries de jiu-jitsu que apareceu no anime Garou, né, o Lobo Solitário. Você não vai ter na Netflix esse anime, tem uma temporada. É um anime de luta, mas tem vários golpes de jiu-jitsu que eles usam, beleza? Você espera que vai ajudar, ó, vamos lá. Ó, pessoal, essa primeira cena é uma luta entre o Fujimaki, né, que é o personagem principal, contra um lutador de sumô, né? Ele, no decorrer dela, rola, quebra o braço do cara e depois ele faz o golpe que chama Katagatama. Então, ó, agora tá aqui, ó. Tem uma coisa agora. Ó, o cara tá aqui, já quebrou o braço, já faz a transição, ó. Joga aqui na orelha, ó. Certo? Aí o que vai fazer? Se inscreva no canal, deixa o like e compartilha o vídeo. Ouça.